Fala pessoal, hoje eu vou trazer para vocês um sobrado 3,90m de frente por 15,5m. Já estou aqui ó, na frente dele e ficou lindo. No final do vídeo eu vou mostrar as fotos da construção e você não perde por esperar para ver o apartamento da parte de cima. Então embaixo ficou garagem, banheiro, depósito e na parte de cima o apartamento. Vamos conhecer. Então aqui pessoal, nós temos a fachada, né? Primeiro ponto, a gente criou vários volumes. A varanda da suíte a gente trouxe para cá. Aqui embaixo ficou a garagem e colocamos a iluminação com essa vegetação. Então essa fachada, como eu já falei, tem 3,90m, o comprimento 15,5m, mas lá no final termina com 2,25m. Vocês vão conhecer, ó. Então assim que a gente entra, ó, a gente se depara com a garagem, ó. Aqui na parte de baixo ficou toda uma garagem com banheiro, né, e um depósito. Então, como eu falei a vocês, o terreno no final ele termina com 2,25m. Então, ó, vocês percebem que ele vai tipo afinando, mas isso não foi problema, porque todo o projeto foi pensado nisso. Quero chamar a atenção para esse portão aqui, ó. Olha como ficou legal esse portão. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó. Olha como ele abre. Então, como a gente não tinha para onde correr, a gente colocou um portão que ele vem todinho, ó, para vocês perceberem, para a gente ganhar o espaço, ó. Então, olha de longe como ele abre. Tá vendo, ó? Então ele abre assim para a gente não perder espaço e ele ficar bem legal. Então deixa eu fechar aqui. Ó, pessoal. Então assim que a gente vai entrando, os clientes são católicos. E esse oratóriozinho aqui, ó, ficou, sem dúvida nenhuma, uma coisa muito legal, né? Nós colocamos dois spots na cor quente, incidindo diretamente nele. E um ponto, pessoal, bem importante a ressaltar é esse batente aqui. Porque na construção, nós se deparamos com um leito rochoso aqui, nessa parte. Então a gente teve que elevar esse piso em 70 centímetros. Mas também não ficou problemático, ó, porque a gente vem aqui, três batentes, e já chega na parte do banheiro e depósito. Então aqui é a vista, ó, uma garagem para dois carros com 9,70. Então, ó, como ficou legal, legal. Primeiro ponto, pessoal, esse banheiro aqui da parte de baixo. Olha que banheirozinho legal, ó. Enxerido, né? A gente trabalhou bastante com um ralo oculto, ó. Então a gente trabalhou com ralo oculto e com nichos pra gente já ganhar, né, espaço. E esse espelho aqui, ó. Um charme à parte. Olha que legal, pessoal. A iluminação também faz toda a diferença, né? A bancada no travertino com a cuba de sobrepor. E a gente botou essa parte que já ganha um espaço, né? Uma boa dica para vocês. Aqui, pessoal, como a escada ela vai em U, essa parte a gente usou para fazer um depósito. Ó, então aqui tá passando a escada, ó. Ficou aqui uma parte de depósito. E uma observação, as portas de correr, né? Então a gente ganha um bom espaço quando a gente coloca as portas de correr. Ó, pessoal. Pronto, aqui no final, como eu falei a vocês, esse prédio termina com 2,25. Então, 2,25 final, 15,5 metros de comprimento. E lá na frente, 3,90 metros. Beleza? Então, vamos subir aqui a escada para nós conhecermos a parte do apartamento. Então, assim que a gente entra, a gente se depara, pessoal, com esse apartamento, né, de 30 metros quadrados, que ele ficou bem legal, ó. Um apartamento todo projetado, né, como vocês podem perceber. E assim, literalmente, parece uma casa de boneca, tá certo? Vou começar falando um pouquinho das medidas. Eu sei que vocês gostam bastante. Então aqui, pessoal, nessa sala, a gente tem 3 metros até a bancada. E da bancada para lá nós temos 4 metros. Então é uma cozinha totalmente integrada com a sala de TV, né? Que a gente fez tudo projetado. Ó, então eu vou chamar aqui, primeiro ponto, primeira atenção,
para nossa área de serviço. Então a gente ainda encaixou uma área de serviço aqui, ó, com 80 centímetros e uma ventilação, sem ter vista para a sala. Então assim que a gente vem, a gente tem a bancada aqui, ó, toda na pedra branca, né? No quartzo branco. E aqui a vista. Sala integrada com a cozinha. Essa bancada para 4 pessoas de refeição. Ficou bem legal, ó. Tá vendo? Aqui todo projetado até a parte de cima. E os pendentes, nós escolhemos os pendentes em tubo. Então ficou bem legal a questão da iluminação dele, né? Aqui, pessoal, como vocês podem perceber, os moradores são bem cuidadosos, né? E bem atenados. Olha que legal. Eles que escolheram essa decoração, esse tapete. Então, assim, olha o capricho que eles têm aqui, ó, por toda a casa. Então, aqui, pessoal, como eu falei, 31 metros, né? Todo esse apartamento. E eu quero falar um pouquinho sobre o piso. Esse piso aqui, dessa parte de cima, é o mesmo da garagem, porém, ele é o polido. Certo? É o tecnado da Sebraes, ele polido. Então, assim que a gente vem andando, a gente tem aqui o primeiro quarto, ó, quarto filha, banheiro isso, e quarto dos pais. Então, esse quarto filha, ele mede 2,5 metros por 2. Então, a gente colocou aqui a porta no meio do quarto, proposital, né? Para aqui ficar a cama. Isso aqui foi tudo ideia dos moradores, né? Ficou maior capricho. E aqui, pessoal, vou até sentar na cama para vocês verem, ficou a parte do roupeiro todo projetado. E aqui a parte da escrivaninha, né? Que ficou bastante legal. Então aqui, ó, a vista, o roupeiro. E aqui a cama dela, ó. Nós encaixamos. Então assim que a gente sai do quarto filha, nós temos o banheiro, né? Também proposital, entre os quartos, que fica de fácil acesso. Então o banheiro tá um charme à parte, ó. Colocamos esse espelho da bancada até o teto, para dar uma boa amplitude. Ele mede 1,20m por 2,20m. Então ficou bem legal o banheiro, ó. E também utilizamos um nicho. Então aqui o nicho, ó, para ganhar esse espaço. E descemos com essa régua, ó, para fazer esse detalhe. A bancada no travertino, ó, com a cuba de sobrepor. Então assim, ficou um charme na parte desse banheiro, né, ó. Muito, muito, muito legal. Então assim que a gente vai saindo, nós entramos na suíte master, que ela tem 3,90 m, né, que é o tamanho inteiro, né, a largura inteira, por 2,5 m. Então ela também ficou bem legal, ó. Isso aqui também a cliente comprou no Mercado Livre. Então olha como ficou legal, pessoal. Muito, muito, muito bem feita. O roupeiro também projetado, ó. Então assim, é uma casa de se apaixonar, literalmente, né? Eu que já vim aqui várias vezes durante a construção, fiquei assim impressionado com o resultado final, ó. E aqui nós temos a varanda. Então aqui nós temos a varanda, né, com algumas plantinhas que vocês já viram no começo do vídeo. Aqui a varanda, ó. Essa casa também é obra minha. Já tem no meu Instagram e tem um vídeo aqui no canal. Então essa varanda, ó, 1 metro de varanda, toda no alumínio, com vidro, e bem legal, ó. Então eu vou voltando, pessoal, aqui, só pra gente dar uma recapitulada nesse apartamento dos sonhos, literalmente, né? Então aqui, quarto dos pais, né? Medindo 2,5 m por 3,90. Olha que vista legal, pessoal. Assim que a gente entra. Aqui nós temos o banheiro, ó. 1,20 m por 2,20. Então, perfeito esse banheiro, como já mostrei a vocês. As cores também, nós trabalhamos tudo no tom off. Aqui o quarto da filha. Um quarto de princesa, né? Olha o capricho que eles tiveram. Então, 2 metros por 2,20 m. É exatamente 2,20 m essa largura. E aqui nós temos a sala. Olha que legal. Integrada com a cozinha. Então assim, eu moraria aqui tranquilo, né? E eu sei que vocês vão gostar bastante, porque a gente percebe
que é um apartamento relativamente pequeno em tamanho, mas muito caprichoso, né? Então essa vista aqui, ó, muito legal. Então a gente percebe que a iluminação também dá toda a diferença. Aqui, ó, nós temos a bancada, né? Como eu falei. E essa vista aqui, ó, quando eu venho da área de serviço, como é legal. Olha que legal essa vista. Então a gente também, outra observação. Nós pegamos o próprio estacionamento, subimos na parede, ó. Já dá uma boa amplitude, se vocês perceberem, ó. Tipo um espelho aqui. E ficou perfeito. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo. Lembre de curtir, comentar, podem compartilhar também. E qualquer dúvida, pessoal, pode mandar aqui no Instagram. Beleza? I don't wanna waste what's left. And I